Nunca tinha feito uma banda sonora para um podcast. Se bem que eu acho que há muitos pressupostos que são parecidos com o de fazer música para uma série de televisão, por exemplo. E neste caso eu tratei muito este podcast como se fosse quase uma série de televisão. Há um genérico de entrada e depois há outros temas secundários e variações desses temas secundários. Mas eu acho que, de facto, nos podcasts, se calhar a música ainda tem um peso maior do que o que tem numa série de TV. Porque as pessoas têm que imaginar tudo, não é? E acho que a música também tem que dialogar muito com os efeitos e com o som, e de alguma maneira acho que isto funciona muito bem. Antes de compor, li muito. Felizmente enviaram muito material, muita imprensa da altura. Eu acho que era adolescente quando se deu o caso do Pedro Caldeira e tinha lembranças ainda bastante, bastante vivas de algumas das coisas, mas depois de facto não conhecia muitos dos pormenores. Queria ter algo que nos remetesse para os anos 80 e que tivesse alguma sonoridade que pertencesse aos anos 80, mas que ao mesmo tempo também não fosse uma coisa muito, muito vintage ou saudosista, e que tivesse também assento nos dias de hoje. Acho que houve algumas séries que me influenciaram, se calhar a música de algumas séries. O Succession, talvez. Acho que foi talvez assim a maior influência Para esta banda sonora. E depois, de facto, há um momento em que começo a compor e a criar, e isso acontece de uma maneira muito, muito espontânea, felizmente.